Select. Stage select. Salve, salve galera, meu povo e minha pova! É a Liga da Justiça trazendo pra vocês The King of Fighters 14! Isso aí, agora é só luta de menina aqui. Opa! Ai, ai, ai! Ah, não! Meio travado o jogo com elas. Aê! Incredible! Player One wins! É isso aí! Round two. Pô, ela anda até arcada com o peso do airbag, né? Sacanagem, né? É muito airbag. Oh, caramba! Bem. Ah. Aê! Ah, saco. Boa! Ah, sacanagem. Aê! Aí foi. Valeu, galera. Aquele abraço.